Fala galera, começando com mais um vídeo no canal. E hoje eu vou testar a resistência de um ventilador. Não sei nem porque eu tô gravando esse vídeo. É sério que eu vou testar a resistência do ventilador. Olha como tá esse aqui. Mano, bora ver se eu vou conseguir destruir isso daqui, porque eu já tentei antes de gravar um vídeo. Eu já tentei e não consegui destruir. Ele tá aqui. Já mostro pra vocês. Só tá esse pedaço. Mano, você deve estar pensando assim, por que ele ia querer testar a resistência do ventilador? Porque eu vi esse ventilador, ele olhou pra mim, eu olhei pra ele. Testei, não consegui quebrar. Daí eu vi que ele era forte e fui tentar. Não é um ventilador normal, isso daqui é praticamente de ferro. Bora levar ela pra cima, né? Eu vou deixar uma câmera, essa câmera gravando aqui. E daí vamos ver o que vai acontecer. Tomara que a minha mãe não acorde, senão ela vai me tacar a chinela. Ai. Ai, deixa eu tirar esse mato, senão vai atrapalhar. Não, vou colocar mais pra frente. Mano, o negócio destruiu inteiro. Calma, meu filho. Inteiro não, porque ele só quebrou essa parte e desmontou dessa, na verdade. Vamos ver como é que tá. Isso daqui eu acho que era, sei lá. Eu vou apertar isso daqui. Nossa, imagina explode aqui. Vamos pegar nessa. Eu sou boa. Às vezes não.
Depende do dia. Só quebrou essa parte. Saiu dessa daqui. Vai isso daqui? Isso daqui? Não tá colado o morro. Oxi.